você traz aqui pra gente. Obrigada. Obrigada. Gente, com essa linda declaração que a gente trouxe aqui da Mônica, a gente encerra o primeiro prêmio Notáveis CNN 2020. Eu agradeço a minha companheira Luciana Barreto, agradeço a todos vocês que nos acompanharam nesta noite. E eu, em nome da CNN Brasil, quero agradecer a todas as empresas que contribuíram, doaram e fizeram a diferença na vida de milhões de brasileiros neste ano tão difícil. A pandemia vai passar e nós sairemos mais fortes. Essa força da Mônica nos elevou, esse prêmio também nos trouxe um pouco dessa força para seguir. Sem dúvida, Carla, 2021, eu tenho certeza, assim como a Mônica falou, vai tudo passar e 2021 tem mais. A gente se encontra por aqui e com certeza, com casa cheia, muitos aplausos para reverenciar cada uma das histórias que traremos aqui. Uma ótima noite para todos vocês. Boa noite. Fique bem. Prêmio Notáveis. Apoio Johnny Walker. Os próximos 200 anos estão apenas começando. Que saúde! Agora sua saúde tem um plano.